A maior parte do pessoal, alguns anos atrás, o cara que hoje tem 25, 24 anos de idade, 26, 27, alguns anos atrás, uns 10 anos atrás, o cara era um pivete, de 16, 17 anos de idade. É. Logo ele não tinha a mesma mentalidade, ele não via as coisas da mesma forma como ele vê hoje. É muita Bem coisa mais que irresponsável por exemplo... também. Exatamente. Exato. Tem muita coisa que eu vejo hoje de uma forma que quando eu comecei a, quando eu voltei pro global, eu via de uma forma completamente diferente, sabe? É uma questão de evolução, uma questão de até construção de caráter, de você ver como as coisas funcionam. E, assim, quando eu comecei a jogar, a coisa realmente era punk desse jeito, igual você falou. Tipo, o cara era contra, mandava um caminhão de brita pra casa dele. É até interessante, porque, igual ele tinha estado a relação do dinheiro, né? Como como eu comecei a monetizar no jogo. E, assim, eu nunca tinha ganhado dinheiro com nada na internet, nunca tinha ganhado um centavo. Daí, tipo assim, não trabalhava, não ganhava dinheiro, não tinha nem conta em banco. É. Daí eu lembro que as primeiras vezes que Com eu consegui infância? ganhar dinheiro, para eu receber esse dinheiro, eu mandava o dinheiro pra conta da minha mãe. Boa. E daí, na época, eu fui lutar uma guerra. Eu fui lutar uma guerra em Calvera. Foi a primeira guerra que eu fui lutar lá naquele servidor. E uma pessoa daquele servidor, não vou entrar em nomes, né, porque não, não tem porquê hoje mais, mas a pessoa ligou para minha família. E falou um monte de coisa, falou que eu fazia parte de uma quadrilha internacional de clonagem Puta de cartão e lavagem de que dinheiro. Ah, <laughs> para velho. de falar isso pra, pra mãe até caramba. Caramba, <laughs> caralho, velho. mano. Falou... Não, tô falando sério, ligou, ligou, minha... ligou pro meu tio, ligou pro meu primo, falou com a minha caralho. mãe, falou assim: olha, não, ele faz parte de uma quadrilha, a polícia tá investigando, ele tem muito dinheiro guardado, qualquer momento ele vai fugir, porque eles já, ele já sabem que estão em cima dele e tal, não sei o quê. Na época, minha família entrou em choque, sabe? Nossa, Pensa, mas... tipo, 19 anos de idade, nunca ganho dinheiro com nada, do nada, tipo, começa a cair dinheiro na conta. Da uhum. mãe ainda, porque não tinha nem conta no banco. Uhum. <laughs> e, tipo assim, eu falei, cara, não, né? Mas, tipo, na época foi um baque, porque eu não tava acostumado com isso. Eu jogava OT, muita coisa que acontecia no Global não acontecia no OT. Uhum. Tipo assim, eu jogava OT durante anos, nunca ninguém falou nada para minha mãe, nunca ninguém. F... Nem, nem mencionava o nome dela. Uhum. E daí eu fui pro Global e eu me deparei com isso, sabe? O problema desse tipo de coisa é o seguinte: é porque você sempre vai encontrar uma pessoa mais louca que você, sabe? É. Por exemplo, aconteceu comigo. Eu fiquei uma semana sem jogar. Eu fui lá na delegacia, tive que fazer um boletim de ocorrência, não representei, não cheguei a representar, eu só deixei registrado para estar ali o que tinha acontecido. Até na época tinha uma gravação dessa pessoa, porque ela ligou várias vezes e uma das vezes foi gravado. Caraca. Então, tipo assim, eu falei: não vou levar para frente. Se fizer de novo, a gente leva. E da pessoa foi fazer com outras pessoas. E daí você encontra, às vezes, no, no percurso uma pessoa que é mais, mais louca mais que louca você. Que ela. <laughs> e daí daí que entra aquele problema, aquela, aquela velha questão. Eu já sofri com algumas coisas assim, sabe? Tipo, teve essa vez em Calvera, na Guerra de Relembra também, tentaram mandar uma. Sabe aqueles arranjos de velório? Sim, uhum. flor, coroa, tentaram, coroa de coroa, flor. Né? Isso, tentaram mandar para minha casa. O, <laughs> tipo assim, eu morava em cidade pequena. O cara tentou mandar para minha casa, errou o endereço, só que ele acertou, só que ele sabia meu nome. Acertou o nome, Exato. mas errou o endereço. Como, e por coincidência, o dono da floricultura era amigo da nossa família. Daí, nossa, tipo assim, ele entrou merda, em contato e falou: Não, ó, tentaram, fizeram uma reserva tá no nome de não sei o que, não sei o quê. Aconteceu alguma coisa? Tá tudo bem e tal? Quer que eu mande pra casa? Falou, não, não aconteceu nada. Aí a gente foi lá ver, tipo, o cara tinha feito como se fosse uma ameaça de morte, sabe? Então, tipo assim, isso é uma coisa que rolava muito antes. Hoje em dia não rola tanto. Em parte, eu acredito que por causa das lives. As lives influenciaram muito porque hoje em dia a opinião do, do vamos dizer assim, do público conta. Do, do bom costume. Exatamente. E também tem essa questão... O cara que há alguns anos atrás ele tinha 15, 16 anos e não é. media as consequências dos atos dele, hoje o cara já é Vai mais velho. Bem, hoje bem, o cara bem, às vezes é. já tem família, é. o cara já trabalha, Sim. o cara já tem uma vida, sabe? Às é. vezes até joga o jogo, mas tem uma vida e o cara já não faz mais essas coisas, entende? Então, na minha opinião, é, é isso que mudou daquela época para hoje. tanta hum. questão das pessoas não verem Amadurecer, com tão bons olhos as coisas e a questão do amadurecimento. Hoje manda Uber, né? <laughs> Olha, eu não caminhão de Brita, mas não, Uber. tem o Uber. Vou Agora, falar é o que fizeram nossa. comigo. <laughs> mandaram pra mim, depois eu, eu mostro as conversas. Esse tempo atrás eu tava em casa, daí mandaram mensagem perguntando assim, ó, oh, você, você vai mandar primeiro ou eu mando pra você, não sei o quê? <laughs> eu peguei o número de São Paulo. Eu falei, como assim? Do dia que você tava falando? Eu falei, não, pô lá no chat e tal. Eu falei, não, não tem chat nenhum. Meu cara mandou uma print, assim, tipo, postaram meu número num bate-papo gay. O cara, o, cara começou com, o cara começou a puxar a conversa com o cara. Não, olha o nível. Eu ele não posso mandar mais mensagem agora, é isso? É. Eu mando mensagem pra ele agora? Não, você vai fazer. off, cara, off. É, é. O cara pegou, puxou o assunto num, num bate-papo lá, colocou meu número, e daí o cara mandou mensagem. Só que, tipo assim, cara, isso não muda nada, tá ligado? <laughs> tipo assim. Diz cara... que ia mandar o PEC já. É, o cara fez igual fazem em banheiro de rodoviária, né? Coloca. <laughs> <laughs> chupo <laughs> e dou. Aí <laughs> foi Coloca o número do amigo lá. <laughs> não, foi ah, tipo é. isso. E não é a primeira vez. Caraca, é, tipo, assim, assim, é... velho. Sorte que ele perguntou antes, né? Ele Beleza. Já Beleza. Se ele mandasse assim, o PEC. Não, é... tá aqui. Ó. Aí é foda, o... aí é foda, Caramba, aí é foda, velho. Porque daí você vai ficar pedindo pra mandar de novo, <laughs> né? Comprei é complicado. Gostou, mas eu não consegui pedir sempre.